Colégio Vasco da Gama teve 12 professores demitidos nos últimos dias. Denúncia grave ontem na nossa live resenha com Mauro Bremer e convidados no YouTube do Fala Vascaíno. A professora de física, em processo de se aposentar, não pode ser demitida nesse período de transição. Ela foi demitida no início de julho com mais de 11 professores e a direção do colégio. Não deu o mínimo de satisfação aos professores que estavam sendo demitidos em massa. Isso é um absurdo com os nossos professores que sofreram durante 3 anos nessa pandemia, se desdobrando para dar aula aos alunos do Colégio Vasco da Gama. Bom dia, imensa torcida para os esmaltinos de todo o Brasil, de todo o mundo. Aqui é Márcio Russo, no canal Russo Vascaíno. Aqui é um vídeo que a gente vai mostrar a vocês o que representa o Colégio Vasco da Gama. O que representa o que esse colégio trouxe, principalmente no cenário brasileiro e no cenário carioca. Trazer garotos da rua para estudar, para aprender a ler, para aprender a escrever, para se tornar homem. Dali muitos saíram e tiveram outras profissões, saindo da rua para se tornar alguém na vida. E alguns deles até jogadores de futebol, como Alex Teixeira, que está vindo para o Vasco hoje, e o Felipe Coutinho. É um vídeo que eu trago de coração a todos vocês e de revolta a quem está hoje dentro do Vasco da Gama, com o presidente ou vice de forma ilegítima, destruindo o nosso clube. E agora realmente eles fizeram o que eles representam no Vasco hoje: inimigos do clube. Um bando de vagabundos, um bando de pilantras. E é por isso que meu canal bate, mas bate doído em cima desse bando de merdas que estão hoje dentro da gestão, comandados aí por Jorge Salgado e Carlos Osório, que eu falo sempre o nome desses pilantras aqui, porque são um bando de vagabundos que estão destruindo a nossa instituição. E agora, com essa denúncia gravíssima de demissão em massa dos professores do Colégio Vasco da Gama. Simplesmente uma facada traiçoeira nas costas do vascaíno. Porque isso, desde 2002, é representado hoje como um modelo de educação ao esporte brasileiro, sendo o único clube hoje tendo um colégio dentro do seu próprio estádio, o Colégio Vasco da Gama. Veja depoimentos de Felipe Ximenes, do saudoso Eurico Miranda, do que representa o Colégio Vasco da Gama. Esse é um conteúdo que eu faço hoje para você, vascaíno, ver quem são esses caras que estão dentro do clube. Porque o ato que eles fizeram, com demissões em massa de 11 professores, sendo deles uma professora que ia se aposentar, é um ato criminoso de uma gestão lacradora, de uma gestão vagabunda, de uma gestão que não representa a nossa história. E é os caras que vêm destruindo a cada dia o Vasco da Gama. E é isso que a gente bate em cima. Eu sou muito Vasco, eu falo isso emocionado, porque o que eles fizeram depois daquela demissão de 186 funcionários, hoje eles acabaram simplesmente, o que é Vasco? Fazendo demissões de professores, de 11 professores que ensinavam a alunos a aprender a ler e escrever e ter dignidade de sair dali e ser alguém na vida. Você, Jorge Salgado, vai ser muito cobrado, Carlos Osório também, desse ato criminoso que vocês fizeram com a instituição
Vasco da Gama. Um casaca no coração de todos. Saudações cruzmaltinas a todos vocês. Estamos juntos nessa luta, nessa batalha. Em amor, em uma só instituição. O Clube de Regatas Vasco da Gama. Vascaíno, pense no que está acontecendo. Porque a gente tem um bando de criminosos destruindo e matando o nosso clube, o Vasco da Gama. Um abraço a todos vocês. Orgulho dessa passagem, né? Isso aí cabia muito na época, a visão do então presidente Eurico Miranda, não sei, ele já era presidente, porque ele foi por muito tempo vice, né? Mas ele já era presidente naquela época. Eu posso falar com muito orgulho que eu capitaneei esse processo, lógico, sempre sob a liderança na época lá do doutor Eurico, né? Então, junto à Secretaria Estadual de Educação, nós fizemos na época uma parceria com o Instituto Faria Brito, né, do meu amigo Tom. Na época, eu ajudei a colocar as carteiras na casa, eu ajudei a fazer e controlar todo o refeitório ali do Vasco para poder estruturar. Eu tenho muito orgulho na criação disso. Na verdade, eu tirei a foto quando o doutor Eurico, juntamente com o Tom, cortaram a faixa inaugural com a tesoura ali, para você ver isso, foi no ano de 2002, se não me engano, se eu não estou sendo traído pela memória, 2002 ou 2003, eu acho que 2002, e isso, sem dúvida nenhuma, para você ver que 20 anos atrás, o Vasco já tinha essa visão, já tinha esse DNA de transformação da sociedade, né? Até porque, como diria o nosso querido Aranha, né? Graça Aranha, enquanto tiver um coração infantil, o Vasco será imortal, e foi muito bacana ter participado daquele processo. A escola Vasco da Gama, não tem que se entrar no mérito do que ela representa para o Vasco. Eu acho que o importante é ver o que a escola representa para este país, e é mais uma realização do Vasco absolutamente pioneira. O grande problema da sociedade brasileira é a marginalidade e a ignorância. O Vasco, que é um clube esportivo, mas é um clube esportivo mas eminentemente social, tem uma obrigação, desde a sua fundação, de dar oportunidade aos menos favorecidos. E a oportunidade aos menos favorecidos começa por dar a oportunidade da educação e do ensino, que deveria ser e é uma obrigação do Estado, mas que infelizmente isso não acontece no nosso país. Muitos não têm condições de frequentar uma escola. O que o Vasco oferece? Além da escola, além da educação, o Vasco oferece todo o complemento necessário. Ou seja, a alimentação, o tratamento integral na saúde, tanto no aspecto físico como dentário, o trabalho social, o trabalho psicológico,
é todo um complemento. A escola é fundamental. Fundamentalmente, o que essa escola representa é que nós não temos certeza se nós vamos formar atletas, mas nós formamos cidadãos. A grande formação que essa escola, que é a base, dá para aqueles que passam por ela, é a sua formação como cidadão. Isso é o que é de mais importante. Então eu quero dizer que em relação à minha administração e a oportunidade que eu tive de criar essa escola, trazer como ponto básico, eu posso dizer o seguinte: enquanto espero que isso seja para todo sempre, enquanto eu estiver na administração do Vasco, pode acabar tudo, menos a escola.